Olá pessoal, Wagner Flechas aqui, e é o seguinte, sejam todos muito bem-vindos a mais um passeio de Mad Bus aqui no Euro Truck Simulator 2. Hoje nós vamos sair aqui de... vamos fazer um bate-volta, tá? Nós vamos sair aqui de Barbacena, em Minas Gerais. Vamos para Conselheiro Lafayette, também em Minas Gerais, logicamente, se não mudar a cidade de lugar, né? Acho que ainda continua lá em Minas Gerais, né? Conselheiro Lafayette. Atendendo ao pedido do Xará, não é meu Xará não, tá? É o apelido, o nome dele é Xará, Xará, não é meu Xará, não sei lá como é que é o nome dele, Xará. E antes de começar a viagem aqui, fazer uma explicação aí exatamente pro Xará, que é o seguinte. Ele pediu para fazer uma viagem de Barbacena até Carandaí, viagem de Barbacena a Carandaí, tá? Acontece que essa cidade de Carandaí não tem aqui no mapa, tá? O único mapa que eu tenho que tem Minas Gerais aqui, dos mapas que eu tenho, pelo menos, né? Os mapas que eu tenho aqui que tem Minas Gerais é o mapa EAA. E não tem essa cidade de Carandaí aqui no mapa, tá? Deixa eu até mostrar aqui. Ó, olha, é o seguinte. Tá aqui, ó. Barbacena, Conselheiro Lafayette. Essa cidade de Carandaí ficaria mais ou menos por aqui, ó. Tá? Aqui na real, né? Ela fica mais ou menos por aqui, entre Barbacena e Conselheiro Lafayette. Então ela ficaria mais ou menos por aqui. Ela não tem, tá vendo? Não tem essa cidade aqui no mapa. Não tem cidade aqui. Não tem. Então, em vez de fazer até aqui, que seria pouquinho, nós vamos fazer até Conselheiro Lafayette. Faz conta que passou por Carandaí. Passou em Carandaí, foi até Conselheiro Lafayette e faz um bate e volta. Beleza? Para explicar, né? Pô, não, foi isso que eu pedi. Não foi isso que você pediu, mas é o que nós temos aqui, tá? É o que temos aqui para hoje. Vire à esquerda. Então, não tem a cidade de Carandaí, nós vamos até Conselheiro Lafayette. E faz de conta que nós passamos por Carandaí. O que aconteceu? Quem bateu em mim, hein? Vamos chegar aqui na rodoviária, fazer o embarque dos passageiros aqui. E já prosseguir para lá. A saída será às 7 horas e 45 minutos. A viagem dura aí mais ou menos uma hora e meia, tá? Então, uma hora e meia para ir, uma hora e meia para voltar, mais ou menos, tá? Rapidinha, curtinha. Já deixa aquele like caprichadaço pra gente aí, né? Continue à direita e depois vire à direita. Aquele comentário pra marcar presença no vídeo também, né? Se ainda não é inscrito, se inscreve no canal, né? Ativa o sininho pra ficar por dentro das nossas postagens, né? Todas as postagens nossas aí, né? Pra não perder nenhuma postagem, tá? Passar na rodoviária aqui. Passar na rodoviária ali, rapidinho, rapidinho. Bora nós. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Nós vamos aqui com a aviação atual, né? No Marco Polo Paradiso G7200. Rodoviária tá aqui. Só embarcar os passageiros aqui, já saímos. Bora nós para Conselheiro Lafayette. Aqui. E simbora nós lá então, né? Bora, partimos nós. Partiu, partiu, partiu. Partiu, partiu. Simbora nós. Bora que o tempo urge, essa sapuca aí é grande? É, não é grande, é curtinha. Essa é meio curtinha até, essa sapuca aí aqui vai ser meio curtinha, né? Mas não podemos perder tempo.
bate e volta, já falei, né? Nós vamos chegar lá em Conselheiro Lafayette, lá, papum. Dar um tempinho e voltar aqui para Barbacena. Lembrando, repetindo aqui para no que não, né? Não, só para dar uma reforçada, né, no que eu falei. O pedido foi feito aqui para fazer de Barbacena até Carandaí, mas aqui no Mapaiá eu não tenho a cidade de Carandaí aqui, tá? Não sei se algum mapa tem essa cidade, mas aqui não tem. Aqui no Mapaiá não tem essa cidade de Carandaí, né? Então nós vamos até Conselheiro Lafayette, né? Foi pedido com a aviação atual, estamos com a aviação atual. E no Marco Polo G7200. Atendendo ao pedido do Xará, Xará, não é meu Xará, é o nome dele que é Xará, eu vou pra... Ah, né? Cadê a Fernandinha aqui no... Eu vou pra cá, né? Pra cá ou pra lá? Juiz de Fora ou Belo Horizonte? Caraca, de Fernandinha, se eu entrar aqui e tiver errado, você tá ferrado da Fernandinha. Eu não sei se é aqui ou se é ali, caraca. Carambola. Né, atendendo a pedido do Xará, não é meu Xará, é o nome dele, não, o apelido dele, né, que é Xará. Xará. Engraçado que aqui onde eu moro, será que era aqui não? Eu acho que errei. Aqui tem um Xará também, que é o apelido é Xará, né? Todo mundo chama ele de Xará, Xará mesmo. Ele tinha até um barzinho, uma balada aqui que onde eu ia fazer fotos pro site lá, é o Celeiro do Xará. Não, não deve ser o mesmo, que esse aqui é só Xará com um A só, e o que pediu aqui é Xará com dois As no fim. Acho que é aqui mesmo, é. Fernandinha, fica aí, Fernandinha, você tá dormindo, Fernandinha? Eu sei que são 7 horas da manhã, mas dá pra acordar? São 15 para as 8 já, ô. Fernandinha? Cadê a Fernandinha? Ficou em casa, acho que nem... Fernandinha tá dormindo, não é possível. Acho que era aqui mesmo. Acho que era aqui mesmo. Caraca, era? Acho que era. Ei, lá, lá, lá. Caraca, de Fernandinho, viu? Acho que era aqui mesmo. Então, pessoal que não joga, né, o Eurotruck, que não sabe como é que funciona o negócio, isso aqui é um jogo de caminhão, né, chama Eurotruck Simulator 2, é um jogo de caminhão. E os mods, o que a gente joga com ônibus aqui, mods, são modificações, são coisas que o pessoal faz para colocar, a gente instala no jogo para jogar com esses mods de ônibus, né? Como os ônibus não são originais do jogo, tá? É mod, é modificação que são feitas e a gente instala aqui no jogo. Quem quer, né? Eu, por exemplo, como jogo com busão, então eu instalo essas modificações, chama mod, modificação. É, a gente não tem todos os ônibus que existem, logicamente, não temos todas as companhias, às vezes pedem, passa com uma empresa tal, por exemplo, às vezes eu não tenho essa empresa que foi pedida, eu não tenho aqui. E o mapa que eu estou jogando, os mapas que eu jogo aqui no Brasil também, os mapas aqui do Brasil também são mods, são modificações, né? Sei lá, de repente a pessoa pediu e não sabe como é que é o negócio. Bem-vinda, Cristiano Antônio. Não sabe como é que é o negócio? Então, isso aqui é uma modificação, é um mod. Como eu falei, o jogo se chama Eurotruck Simulator 2. É um jogo de caminhão na Europa. É, ele se passa todinho na Europa. Só tem a Europa. Lá tem a Inglaterra, a França, a Itália, vários países da Europa. Isso aqui, Brasil, esse mapa brasileiro aqui, é um mod. E o pessoal faz, a gente instala aqui para poder jogar no Brasil. É uma adaptação do jogo, né? E logicamente não existem todas as cidades do Brasil aqui, tá? Não tem todos. São mais de 5 mil cidades do Brasil, né? Mais de 5 mil municípios. Não tem como colocar aqui os 5 mil municípios. Olha que parada da hora aí. Os 5 mil municípios brasileiros aqui no mapa. Não cabe, não tem jeito, tá? Então tem alguns, nem diria nem os principais. Tem alguns municípios legais aqui, algumas cidades legais, e outras não tem. Então não dá pra gente cumprir aqui, ó, eu quero de tal cidade pra tal cidade. De repente essa cidade não tem aqui no mapa, não dá pra fazer. Tá? Não, é que, não tem no jogo, né? No mapa do jogo, tá? Então
explicar, quando o pessoal pede assim, não tem a cidade onde foi pedido, eu gosto de explicar, porque de repente a pessoa que pediu não é, não joga, não conhece o jogo, né? Só alguém que acessa o canal, está assistindo e não sabe como é que funciona, não sabe como é que é o jogo. E acha que tem todas as cidades aqui, todas as companhias de ônibus, dá para fazer como se fosse uma coisa real. E não é uma coisa real, isso aqui é um videogame, tá? Então a gente faz o que dá para fazer aqui. Nós estamos aqui no estado de curvas gerais. Só tem curva nessa pichoba aqui. Não tem uma reta nessa pichoba. Só tem curva. É curva pra tudo quanto é lado aqui. Curvas gerais. Só tem curva aqui lá. Continue à direita e depois vire à direita. Aqui, Conselheiro Lafayette. Aqui mesmo. Vire à direita. Direita, tudo aqui? Pegue a saída à direita. Tudo isso aqui? Assim? É, acho que é isso. É. Acho que não vim pra cá ainda. É aqui mesmo. Pegue a primeira saída. Parou? Saia agora. Oh, obrigado. Aqui? É curtinha, é rapidinha a viagem, né? Vai fazer aquele bate-volta. Em Conselheiro Lafayette aqui? Viaduto Duartina Nogueira de Resende. Rodoviária Retorno. Pra cá. Fizemos uma boa viagem. Mas a rodoviária não é ali? Ah, tem que ir lá fazer o retorno pra cá? Ah, não posso ir direto. Não posso, tem que vir aqui pra pegar a rodoviária ali. Tem que fazer o contorno aqui em cima. Acho que é isso. Tem que fazer o contorno aí para pegar na rodoviária ali. Outra coisa, né? Tipo, a viagem demorou uma hora e meia aqui, né? Mas o jogo aqui, a escala do jogo é pequenininha, então essa hora e meia dá. É pouquinho, né? Não é uma escala real, não vai dar uma hora e meia de jogo, uma hora e meia de jogo, né? Dá uma escala, a escala é pequenininha, então essa hora e meia acaba passando rápido aqui no jogo. Mas é uma viagem de uma hora e meia de busão, mais ou menos. É meio comum nesse tipo de ônibus assim, tem. Ué, não abriu pra mim aqui? Como é pra quem entrou aí, o Cascaio? Tem que descer aqui.
Ah, legal a cidadezinha aqui. Aí agora eu entro na rodoviária aqui. Ah, aí sim, ó. Ah, não podia entrar ali, ó. Aí, finalizando. Tá ruimzinho de entrar aqui também. Ruim pra caramba de entrar aqui, ô louco. Nesse busão estacionado aqui. Caramba, ruim a entrada ali, mano. Bem ruimzinha a entrada. Aí. Senhoras e senhores, a aviação atual agradece a preferência. Esperamos que todos tenham feito uma viagem agradável. Voltem sempre, tá? E aí vocês aguardem que nós não terminamos o vídeo ainda, né? Vamos fazer a segunda parte aqui, tá? Só esperar o pessoal desembarcar aqui. Embarque e desembarque aqui. Que horas são? Nem tem relógio esse busão. 10h29. Aí 10h45, 15 minutinhos, 10h45, nós vamos sair daqui agora para voltar para Barbacena. Beleza? Só esperar o pessoal aí descer aqui, né? Aí embarcar os próximos, tá? Vai fazer o bate-volta, tá? Nós vamos voltar para Barbacena, então. Belezinha? Nós voltamos, é? Já, aí. Bora nós já, então, prosseguimos com a nossa viagem aqui, né? Só esperar o pessoal terminar de embarcar aqui, tá? Não tem relógio, que são 10 horas e 44 minutos. Esperar até o término de embarque do pessoal dos passageiros. Bloqueio de bagageiros. Porta do Esperar o término de embarque dos passageiros. Já vamos prosseguir. Vamos voltar para Barbacena agora. Para finalizar a nossa viagem aqui. Autorizado aí já, beleza? Embarcou todo mundo? Podemos ir embora? 10h45 já. 10h46. Bora nós então. Bora. Acho que aqui tinha, acho que na verdade, eu fiz uma pesquisa na internet, como eu faço sempre quando me pedem viagem, ou mesmo quando eu vou fazer por conta própria, né? Eu fiz uma pesquisa para ver, como eu sempre faço, para ver qual é a empresa, se existe essa linha mesmo, é Barbacena Carandaí, se existe essa linha e qual é a empresa que faz isso aí, tá? É a empresa atual que faz, tem a linha, tem mesmo, né? Barbacena Carandaí. Quem faz é a empresa atual mesmo, tá? É essa empresa aqui mesmo que faz. Mantenha-se à direita. Ô, louco! Só parar em cima da calçada desse jeito? Sai, a entrada e a saída. Ui, tá carnaça! Que entrada e saída ruim ali. Quem faz é a empresa atual mesmo, tá? E com um ônibus é desse tipo aqui. Eu falei, né, essa viagem ficaria legal. Eu pensei, né? Essa viagem ficaria legal fazer com um ônibus urbano, né? Pela proximidade das cidades. Mas quem faz aqui, tudo bem? É a empresa atual e com ônibus urbano mesmo, tá? É um ônibus urbano, não é ônibus rodoviário, né? Não é ônibus urbano, não é ônibus de duas portas, não. E a viagem de Barbacena até Carandaí, lá dura mais ou menos uns 40 minutos. Que é metade do caminho aqui. Uns 40 e poucos minutos. Que é metade do caminho que tem de Barbacena até onde eu vim, até Conselheiro Lafayette aqui.
Mantenha-se à direita. E agora nós vamos na fazer... Na rotatória, pegue a terceira saída. Aqui não, lá na outra, né? Aqui, né? Aqui, Fernandinha. Saia agora. Tudo apertadinho aqui, cara. É. Tudo apertadinho. E agora? Continue à direita e depois vire à direita. E continue à direita e vire à direita? Vire à esquerda, Fernandinha. Vire esquerda. À direita. Agora à direita, né? Lá, lá, lá. Barbacena, 100 quilômetros. É, nem muito perto, não. 100 quilômetros? É, 100 quilômetros já não... Então, 100 quilômetros não se faz com um ônibus urbano, né? Aqueles ônibus urbanos lá fazem, tipo, linha intermunicipal, mas é uns 30, 30 e poucos quilômetros só, não vai... 100 quilômetros é muito para fazer no ônibus, ônibus urbano. Viagem intermunicipal de ônibus urbano não dá. Muita coisa, né? Muito longe. Uma hora e meia de viagem. Essa cidade, Cristiano Otoni, aqui não está marcado no mapa, né? Ó, tá vendo? E é aqui, ó, não tem o nome. É. Não tem nome aqui, ó. Cristiano Otoni. É mais ou menos aqui. Eu falei que ficaria Carandaí, ficaria mais ou menos aqui. Então os Carandaí devem ser um pouco mais pra lá ainda. Antes dessa cidade aqui. Antes de Cristiano Otoni, se não me engano. A cidade de Carandaí. Mas ele tá vendo, aqui tem a cidade, né? Mas não tem o nome dela no mapa. Consta lá no mapa como se fosse uma parada de busão só. Um apoio de ônibus. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Aí, Barbacena. Pegue a saída à direita.
As duas cidades com umas entradinhas complicadas, né? Bem, tanto Barbacena quanto Conselheiro Lafayette, lá umas entradinhas complicadas. Aí, chegando aqui, terminal rodoviário aqui de Barbacena, vamos finalmente finalizar a nossa viagem aqui. Chegou ao seu destino. Chegamos ao nosso destino. Finalizando? Finalmente finalizando, então? Foi aí, então, mais ou menos atendendo, mais ou menos, né? Que não é exatamente isso que ele pediu, como eu expliquei, não temos a cidade de Carandaí aqui no mapa. Então, nós fizemos de Barbacena até Conselheiro Lafayette, né? Para atender mais ou menos o pedido do Xará, né? Aqui com a aviação atual, no Marco Polo Paradiso G7 1200, 6x2, né? No mapa EAA, tá? Beleza, pessoal, espero que tenham gostado, curtido o passeio. Esse foi curtinho, né? Rapidinho, bate e volta ali, papapá. Espero que tenham gostado, curtido o passeiozinho. Depois de alguns vídeos com viagens longas pra caramba, ali, 40, 50 horas, enfim, achei, né? Espero que tenham curtido aí, né? Deixa aquele like, capricha daço pra gente, né? Aquele comentário pra marcar presença no canal, tá? Se ainda não é inscrito, se inscreva no canal aí, ative o sininho pra ficar por dentro das nossas postagens, logicamente, né? Eu agradeço bastante, tá? Obrigadão por ter acompanhado, por ter assistido até aqui. Aquele abração e até a próxima.